Brazil. I'm going to Brazil! Leitch, composer of Top Gear and Horizon Chase. I'd like to invite you all to the Top Gear World Tour Show. Come join me in this nostalgic trip, and I'll be sharing with you my adventures with composing the Top Gear soundtrack, while we enjoy kick-ass live performance of my music. Fala galera, eu sou o Nino, da banda MegaDriver, que vai agitar a festa do Top Gear World Tour, um mega show de abertura, tocando muitos temas de jogos clássicos dos anos 90. Mergulhe nessa nostalgia, reúna seus amigos e alugue a fita de Top Gear mais uma vez na sexta-feira. A locadora da vez é o Teatro Gamar, em São Paulo, e a sexta é o dia 28 de outubro de 2016. So please, come and join me and MegaDriver, October 28th, 2016 in São Paulo, Brazil. Love to see you there.